os bandidos. Esses desgraçados. Vamos lá, Nick. Vamos lá, Nick. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, Nick. Vamos lá. Vamos lá. Isso mesmo. Isso mesmo. Dá lá, dá lá, dá lá. Três, não se preocupe, Nick. Não se preocupe. Em 5 minutos estaremos fora daqui, cara. Nós estaremos fora daqui. É, está bom. Está bom. Você quer jogar, né? Você e eu, você e eu, hein? Tá bem, você quer jogar, eu vou jogar com você, vamos lá. Mas não, por favor. Manda mal! Por favor, mas não. Mal! Estamos perdidos. Vou tirar a gente daqui. Mal! Você tem um cartucho vazio nessa arma. Mal! Um cartucho vazio nessa arma. Vamos! Mal! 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 É desgraçado! Nick, vamos lá, vai dar tudo certo, Nick. Vamos, vamos lá. Vamos, Nick, atire! Nick, não! Ah, imbecil! Desgraçado! Você vai morrer, Nick! Atire logo, vamos! Atire, Nick! Vamos, Nick, atire! Ah, Nick! É, conseguiu. Está bem. Está bem. Vamos, vamos, venha. Vinha! Vamos! Droga! Me ajuda! Me ajuda!